Era por volta das 3 horas da tarde, quando a Guarda Municipal de Várzea Grande foi chamada lá no bairro São Simão. E ela veio para cá com esta mulher que você vê aí, não é? De blusa branca. Esta é a Bruna, tem 27 anos. O homem de boné é ex-marido da Bruna, 34 anos. Eles são pai desta menor de 12 anos. E a Bruna, ela está tornozelada, segundo ela, ela se envolveu com uma pessoa e por causa disso, né, tráfico de drogas, ela também está pagando por este crime. Só que nesta tarde de segunda-feira, a Bruna foi dar um corretivo na filha de 12 anos. E a filha é daquelas que nem Deus aguenta. Isso são informações não só da Bruna, mas também do pai, da madrasta. A menina está terrível, somente 12 anos. O Conselho Tutelar está aí acompanhando este caso, que não é fácil. É uma menina de apenas 12 anos, é uma criança, não é? A família do pai não quer a menina por perto. Ele chama-se Kleber. Diz ele que todas as vezes que é chamado, ele atende o chamado da mãe. Tem 10 anos de separado os dois. A mãe trabalha, apesar da tornozeleira, mas trabalha. É uma mulher que está tentando sair dessa situação, que é do ex-companheiro, e quer corrigir a filha, mas não está tendo como. Eu pedi para ela fazer serviço de casa, doméstico. Ah, fazer o serviço de casa. Ela achou ruim. Aí eu fui falar com ela, ela veio e me deu um murro no braço. Ah, ela agrediu você. No que eu empurrei ela, ela passou a mão, não vi se foi panela, se foi foquê. Ela só bateu a mão assim, caiu as vasilhas pro chão, acertou meu dedo. Aí eu fui, dei 2 tapas nela, ela saiu correndo. No que ela saiu correndo no negócio, eu fui segurar ela pela camiseta, puxei ela pra dentro de casa. Ela veio com tudo, me batendo, me dando de tapa. Eu revidei com ela, peguei um cabo de carregador que tava em cima da mesa e bati no braço dela. Mãe tem que corrigir, né? E aí ela que chamou a polícia? Ela saiu correndo na rua e depois o vizinho foi e chamou a polícia, porque viu eu no carro buscando ela. Você trabalha, né? Tem que fazer, porque se eu não fazer, quem que vai fazer? Kleber, vocês estão separados quanto tempo? 10 anos. 10 anos. Mas você sempre foi lá e tal, pai, assim, quando ela chama? Quando tem que vir. Tem que vir. Tem que vir. A mãe chamou, né? Mas você sabe que sua filha tá... Tá desencaminhada. Tá desencaminhada. Porque tudo que a gente vai falar pra ela... É errado. É errado pra ela. Então... É difícil quando o pai vê assim, né, cara? Porque, na verdade, o pai quer o melhor pra filha. É. Com certeza, né? Ela acha que a gente tem que falar o sim toda vez. Se você falou não... Ela não aceita não. Não. Tem que ser sim. Ela é a vítima, ela é a filha abandonada, ela é a filha que o pai trocou por os outros filhos, ela é a filha que não tem atenção, ela é a filha que eu não posso dar atenção pra pequena porque ela acha que ela tem que ter total. Você tem quantos filhos vocês dois juntos? Só ela? São dois, mas ele é falecido. Eu não me arrependo do que eu fiz não, não vou mentir não. Não me arrependo. No caso aí, o conselho vai acompanhar, vai encaminhar psicólogo, ver o que é mesmo, está fora da escola, é um direito que está sendo violado, né? Mas por conta dela, que é uma pessoa bem difícil ela. Ela não teve hematomas, foi briga com a mãe lá, ela foi para cima da mãe e a mãe foi corrigir ela e aí foi chamada a guarda municipal. Bom. Foi liberado, né? Tanto a menor quanto a mãe, o pai também esteve aqui, mas a menor e a mãe foram liberadas. Foram liberadas porque até então não tem índice de maus-trato, nem negligência da mãe. Simplesmente a mãe foi corrigir ela e aí chamaram a guarda municipal e ela foi apreendida, mas só que já foi liberada já no momento. Tá bom. Obrigado pela sua atenção, viu? Nada. Bom trabalho aí. É o trabalho do Conselho Tutelar aqui de Várzea Grande, não é? Acompanhou e vai continuar acompanhando essa menor de 12 anos. Que já foi liberado para casa. E o serviço da guarda também foi feito. Would tell me I did wrong, but hey, I made a needle flip. What do I say to make me?
me exist. Oh, stranger. Still.